Guys, tudo bom? Hoje eu vim aqui para fazer uma coisa super legal com a minha amiga Gabriela. E hoje a gente vai fazer uma coisa super legal que é uma slime. Mas vocês vão falar assim, cadê os ingredientes? Gente, os ingredientes se preparou tudo aqui do lado, mas não tá aparecendo na câmera. Porque assim, o celular da minha mãe é meio pequenininho assim. É um Samsung J7, então não é pequeno. Mas a gente vai usar essa cola aqui. Eu já fiz vídeo de slime aqui no canal, tá, gente? A esponja de barbear, a água barricada e o corante amarelo, porque eu não tenho corante amarelo, mas também pode fazer slime branca, né, gente? E algumas pérolas que eu não vou mostrar porque tem umas pulseiras aqui dentro. E hoje, vamos pôr primeiro a cola, que tá meio assim, olha, gente. Então vamos pôr. Vamos encher esse buraquinho. Agora a Gabi vai pôr. E agora a gente vai pôr o corante. Você quer pôr? Não, eu vou deixar a minha branca. Ela vai deixar a branca. Eu gosto bem amarela, gente. Eu uso bastante corante, né, gente? Tá bom. Se não tiver bom, a gente faz mais, né? Eu vou colocar só um pinguinho de corante pra deixar um amarelinho bem clarinho. Amarelo bebê. É, eu nunca vi amarelo bebê. Mas você é meio amarelo bebê. Gente, a minha slime vai cor do sol. E, gente, com certeza a slime da Gabi não vai ser um amarelo bebê, porque a esponja de barbear deixa branco. Então agora a gente vai pôr a esponja de barbear. Gente, eu acho que eu coloquei muita pouca cola, né? É, eu acho que sim. Acho que eu vou colocar mais também. Vamos mexer. Gente, eu acho que eu também vou pôr mais cola. Eu não ponho tanto, gente, porque senão depois não dá certo a slime. E daí, né? É, eu não vou pôr, gente. Se der certo, eu faço mais. Deixa eu mexer bastante. E eu vou pôr mais um pouquinho, gente, porque vai que numa dessa não tem cola suficiente. Né? Mas daí eu compro mais na minha loja, né, gente? E, gente, esse ano ainda, porque a gente tá em outubro, hoje é dia 5 de outubro. Esse ano ainda, lá na minha loja, vai ter o site pra vocês comprarem qualquer coisa lá na minha loja, tá, gente? É muito bom, né, Gabi? Uhum. Então, a minha slime vai ser uma fluff, né? E agora vai pra água, mas tem que mexer bem, né, gente? Mexer bem. Agora por água barricada. Ah, mas ficou da cor que eu queria mesmo. Agora da Gabi. Será que tá bom? Acho que tá. De esponja de barbear? Tá, né, Gabi? Gente, eu não vou pôr tanta água boricada, porque senão também Quantas daí... gotas você colocou? Eu ponhei 2 espirradas. Porque senão ela fica dura, né, gente? É, como E tem que mexer bem. Porque a da Gabi, gente, ela ficou muito dura porque ela colocou muita água boricada. Então a gente tem que mexer bem. Eu gastei 1/4 do vidro. Mas o que é 1/4? Se tem 4 partes na água boricada, você gasta uma, tá, gente? Tipo, divide o vidro em 4 partes. É. Tô mexendo bem, gente. A minha já tá dando textura de slime. A minha também, gente. Mas por que vocês colocam tão pouco cola, gente? Porque vai nessa, gente. Vai na dos outros. Que... Ai, coloque bastante cola porque fica uma slime gigante. Mas vai que não dá certo, né, queridas? Eu acho que vou ter que colocar um pouquinho mais pra ela não ficar tanto grudada ainda. É. Tem que ficar tipo pote limpo, gente. A gente colocou 3 espirradas. Olha, gente, o meu tá limpando já. O meu também. Ai, gente, eu tô assim porque não tá difícil. Tá difícil É, aqui tá o difícil. negócio. Gente, eu vou mexer bem, tá? Pra não acontecer que... Você tem algum pote pra nos guardar depois? Tem. Então, porque lá em casa eu já usei tudo. Ai, gente, tá grudando ainda. Não Ai, é. tô muito ansiosa. Porque as slimes que eu fiz com vocês, eu não fiz com água boricada, eu fiz com água oxigenada. Mas tem que dar
certo, né, gente? Mas não fica uma slime fluff. E eu acho que agora vai dar certo a minha slime. Eu também vou um pouquinho mais. Só sei que ela tem que desgrudar do pote, né, gente? Porque a pessoa aqui não sabe fazer tão bem a slime, né? Porque quando eu vi a slime, a primeira vez que eu na minha vida, eu falei, mãe, eu quero fazer slime. Minha mãe, o que é isso? Ah, eu tô louco lá que eu vi na internet. Primeira vez não deixou, segunda vez já deixou. Porque vai saber o que era. É, vai que alguma coisa que intoxica. Intoxica. Isso. Gente, ela é a melhor aluna da minha sala, tá? Ela não vou nem falar, né? Porque já tirou, né? Ela tirou uma nota 65, gente. 65 pra mim é ótima. Pra mãe dela é horrível. Pra minha mãe. Gente, é que no nosso colégio, tem colégios que varia da nota. A nossa é 80. É. Tem colégio que é 40, gente. Que é isso, mano? Eu falo assim, nossa, você tirou 40 no colégio? Daí, tirei a nota máxima, deu. Não sei. É, pra nós 40 é horrível. Ai, gente, ainda tá grudando um pouco. É, eu te coloco. Vale, gente. Opa. Não vai! Não tá dando certo. Esse negócio não tá dando certo, gente. Tá, no pote não tá grudando, mas na minha mão tá. Acho que eu vou ter que colocar um pouquinho mais de água boricada. Ai, gente. Não coloca também o vidro inteiro, né, Gabriel? Eu já coloquei mais um pinguinho pra desgrudar. Gente, eu tenho amigo Gabriel. Eu tenho amigo. Tenho amigo Gabriel, tenho amiga Gabriela, tenho amiga Gabriele, tenho amigo Gabriele. Meu Deus. Eu até me confundo, vezes com o nome, assim, sabe? É, chamou gente de Gabriele. É, eu chamei ela já de Gabriele. Eu chamei a minha... Não é minha prima, minha amiga. Lá da praia que eu conheci ela, eu chamei ela de Gabriela. E era Gabriele. Tem muito nome, gente. Muito nome. Mas continuando nosso slime. Ai, eu acho que a minha deu. Tá, do pote não tá mais grudando não. Vai fazer o quê, né? Vai saber na mão. Ah. Gente, foi água complicada, meu rosto. Perdeu? Então, ela tá meio, não vou dizer, tá bem lenta. Fazer o quê, né? A situação da minha mão não está boa. Olha, gente, tô grudando na minha camiseta, assim, sabe? E ela tá com o uniforme do colégio. Que ela não faz. Eu coloquei mais um pouco de Scrum Barbier. Vai que Scrum Barbier dá certo, né? Olha, deu certo, gente. Não tá grudando tá mal. Ah, eu vou te imitar agora, porque a minha não tá difícil aqui a situação. Gente, tá dando certo. Ai. Gente, tá grudando ainda um pouco. Vai ter que mexer. Nossa, o meu pote ficou branco de espuma de barbeiro. Deixa eu mexer. Ai, tá muito legal, gente. Tá meio grudenta, assim, sabe? Ai, por que eu fui pôr na mão, gente? Grudou na mesa. Olha isso, gente. Põe água bricada. isso. Põe água bricada. Ai, eu também. Gente, o que é isso, cara? Vai precisar de água boricada e muita. Olha essa situação minha. Gente, Descendo. tem que ser assim, cara. É, fazer Não dá slime não é certo. fácil. Ai, meu Deus. Gente, por que eu fui pôr em toda a mão? Olha isso. Vou colocar mais água, bem mais água. Ih, grudei no potinho, água boricada. Ai, ela grudou na minha mão, gente. Eu vou colocar água Gente, boricada na minha difícil. mão. Mas também eu tô tirando da outra, colocando na outra, né? Gabi, me ajuda aqui, porque olha a tua não tá tanto assim. É, mas Gabi, tá me ajuda. pouco. A slime tá toda na minha mão, gente. Me ajuda aqui, Gabi, fazendo favor. Tá, peraí. Rápido, cara. Olha aqui. Não põe água. Tá, o que que eu... Ah, eu taquei água boricada dentro do slime. A gente tá fazendo muito escândalo, Gabi. É. Desculpa, gente. A gente tá muito ansiosa, tá?
Ai, Gabi, tira aqui com a colher. Tira aqui com a colher, Cadê tua rápido. colher? Ai, Gabriela. Meu Deus, tá fazendo caque só. Mas é que tadinho. Gente, ela não sabe mexer em slime, gente. Ai. Tá, chega. Gente. Ai, grudei no meu cabelo. O cabelo é mais pior que a mão. É bem pior que a mão. Tá, gente, continuando. Então, as mãos. Põe mais uma espuma de barbear na minha mão, fazendo favor. Tá bom, coloco. Tá, obrigada. Ah, bem mais bom ficar espuma de barbear do que com slime. Acho que eu tô... Sai. Eu Sai. coloquei pouca porque a minha mão tem pouca. Gente, a minha... Não sei. Slime tá tudo na minha mão, gente. Só vou falar isso pra vocês. Não temos slime no pote, temos slime na mão. É, gente, a minha ficou totalmente na mão. Eu acho que agora quem que vai mexer aqui é a minha mão, né? Porque a pessoa aqui... Nossa, minha slime não deu certo, gente. Não deu certo. Não, gente. Não, minha slime não deu certo porque eu ponho toda a minha mão. Vai saber, não custa mexer mais um pouquinho, né? É, não consigo mexer. Mas o meu não dá mais pra mexer, Gabi. Vai ser difícil ela mexer na mão dela, né? O meu ainda tem Raiva, gente. Vontade de voltar no passado e não pôr na mão, né? A minha mão não tá tão grudenta quanto a dela. Olha, Mas ainda gente, tá eu tô muito grudenta. azarada, cara. Olha isso. E olha isso. Tá Viu? bom. Não comemora antes da hora. É. Pelo menos, né? A minha tá saindo. A minha também. Então, eu acho que eu vou ter que tacar um pouquinho de espuma de barbear, né? Não, isso não vai barbear, não. Tem que tacar água bricada. Bricada é mais importante que espuma de barbear. Gente, a minha tá saindo com a slime que tá pronta. Olha, eu tô ponhando assim na minha mão, tá saindo tudo, gente. Tá branqueando a minha mão. Só que a outra tá meio difícil de sair, né? Eu estou aqui também azarada, né? Olha, grudou Tem na minha- gente que fala que eu vou encontrar R$50 no meio da calçada hoje. Não, eu encontro 5 centavos. Gente, teve um dia que a minha prima falou assim, você vai encontrar R$50 hoje no meio da rua. Eu falei, Deus te ouça, querida. Fui lá, olha, prima, achei 5 centavos. Não dá pra comprar nada, gente. Uma balinha, se der. E se der ainda, né? Porque tem cada mercado. Também tem mercado que a bala é R$5, né? Mas nunca que eu ia comprar. Minha mãe não deixa eu comprar nenhum picolé de R$5. Ai, gente, tá me aliviando. Ai, tá saindo ainda bem. Gente, imagina, eu tô cheia de anel, gente. Sério? Sério, eu tô cheia de anel. Aff. Olha isso. Tá grudando tudo no meu anel. Ela vai ter que lavar o anel dela? Não, pior que não grudou slime no meu anel. Sorte tua, viu? Pelo menos a gente vai tomar banho e vai sair da mão. É verdade. Só que o problema é que eu não vou lavar. Ah, acho que não grudou muito no cabelo, não. O meu eu não grudei, né, gente? Porque o meu não está solto. Mas eu falei pra ela amarrar o cabelo, né, mas... Não repare no barulho de trás. Ai, meu Deus. Ai, Jesus Cristo. Meu pai amado. Ai, Gente, não reparem nesse barulho, porque a minha mãe, ela quer emagrecer, então ela tá fazendo um toloço lá que nem eu sei o que é, tá? É um negócio lá que faz a barriga diminuir. Ela tá fazendo Sim. Não, ela não. Um toloço, outro né? negócio. Ai, gente, tá saindo, tá aliviando toda a minha mão, gente. Parece que saiu um peso da minha mão. Nossa, a Gabi a slime da Gabi vai ficar muito fluffy, gente. Então, era essa a intenção, né? Vamos ver a minha, gente. A minha ela já é pronta, né? A minha é verdade. Só falta desgrudar, né? Não, pior que já tá pronto. Eu acho que não foi boa ideia ter mexido na mão, viu? Eu acho que também não. Que é o que acontece com a mão? Ai, gente. É
isso. Gruda tudo, queridas. Então, uma dica pra vocês, não mexam a slime na mão antes de não estiver pronta, tá? Se não estiver pronta, não mexa na mão, porque eu coloquei foi feio. Sempre teste com uma colher antes de colocar na mão, né? É, eu tô tirando assim, ó, gente. Estão vendo? Como eu tô tirando o slime da minha mão? Eu tô fazendo assim com a slime pra ver se sai um pouco. Vai grudar mais ainda. Não, ela não tá mais grudenta. A minha, Gente, ela ficou, tipo... deu super certo. Ficou super fluffy. Nossa, gente, grudou no pó. A dela não ficou fluffy ainda, tá? Ficou sim. Já tá? Ah, tá. Não fala que você não sabe, querida. Eu ia falar outra coisa da dela. Eu ia falar que a dela ainda tá um pouco grudando, mas acho que já tá indo bem, né? É, gente, me desculpe pelo pote na frente. Vamos colocar o pote, a esponja barbear. Ah, aqui. Olha, gente, o slime ficou muito boa. E agora a gente vai fazer mais uma. Ai, Olha só, gente. Gente, já ficou super ótima. Eu amei a cor da minha. Eu amei também a minha, ficou a cor do sol, gente. A minha ficou um amarelo. Meio branco. Meio branco. Aí na câmera, gente, pra vocês, a dela parece branca, mas olha lá, parece branca. Ó, olha. parece bem branca, mas ela é um pouquinho amarela da de, né? É. A minha tá grudando um pouco, mas bem pouco, gente, tá? E a minha tá Deu certo. Olha, gente, A minha faz mais deu barulho muito dela. certo. Não deu. O quê? Não faz mais barulho que eu tô. Não, eu tô falando que a tua faz bem mais barulho que a minha. Não, Não? não. Eu tô fazendo o mesmo barulho. Quê? Vamos fazer outra, gente? Em vez de ficar aqui discutindo que dela faz mais barulho. Pra mim é dela faz mais barulho, mas ela Pra falou mim é que a dela. Então a gente tá meio trocada, mas tudo bem, né? Tá muito boa o pote. O pote? Tá, vamos lá. Vamos fazer a nossa slime. Mas agora a gente vai fazer bastante. Como a gente viu que vai dar certo, a gente vai fazer uma muito grande. Então, deixa eu dar aqui teu pote. Vou deixar a minha gente. aqui, tá? Desculpa pela gente não tá aparecendo, mas a gente tá colocando cola, tá, gente? A colher da menina, meu Deus do céu, né? Ele tá meio grudento, mas tudo bem. Gente, eu vou juntar as duas slimes daí. Eu também, pra ficar Vou bem fazer grande. slime. Eu vou colocar só um pinguinho pra não dar pra não fazer igual a outra, né? Tá muito bom, gente. Ficou mesmo ótimo. A gente tá mexendo nas duas ao mesmo tempo. Nossa. Eu acho que eu vou colocar um pouquinho mais de cola. Daqui a passa cola. Não, não. Qual não? É o mesmo tanto. Mas é o mesmo tanto. Olha, minha ficou tão pouco, você viu? Mas o teu pote é menor, né? Pode tirar menor. Ai, gente, tô mexendo na minha slime aqui. Mas a né? minha tá... Eu vou puxar um pouquinho pra cá. Antes que aconteça uma meleca, de fazer igual eu fiz, né? A última vez derrubei. Eu deixei... Quando eu vi, ela tava escorregando assim pra baixo. Agora é espuma de barbear. Vou pôr muito espuma de barbear. Pra ficar super... Fluffy. Mas também tem gente que exagera no espuma de barbear, né? Coloca mais do que o pote, né? É. Gente, vai ficar muito boa nesse slime. A gente já fez uma, vamos fazer duas. Tá muito boa. Ainda bem que eu trouxe a minha água purificada, né? De É. perder esse momento seria horrível. Verdade, gente. Acho que eu vou colocar mais um pouquinho de corante. Ela tá branca depois da espuma de barbear. Nossa, acho que eu exagerei agora. Não, ficou da cor da outra. Pronto, gente. A gente tem que olha aqui, 22, 27, olha o tempo que a gente tem. Meu Deus, a mãe Olha só, gente. Mãe, olha minha slime. tá gravando ainda. Aham. Só aquela crema de pimenta tá queimando.
A gente fez agora uma gigantisma. A gente estudou sobre gigantismo. Essa é minha. Tá meio grudenta assim, porque não vamos contar nem o que fez, né, O que Gabi? vocês fizeram? É por causa que grudou tudo na nossa mão. Então, né, deu esse problema, tá? Não é muito? O que? Não. Ah, lubrificante? Não, mas tem que colocar. Porque a última vez nós colocamos um pouquinho, deu meleca. Grudou tudo na mão, foi a impressão que tava ótima, né, Ingrid? Pensamos, né, gente? Pensar é diferente de. Sabe, né? A minha tá quase virando já, né, gente? A minha já tá desgrudando o pote, mas eu vou mexer A mais minha um pouquinho. também, gente. Sabe por quê? Porque eu tô com medo de pegar na mão e dar meleca igual a outra, né? Olha, gente, a minha tá boa. A minha também, ela tá mais. Mamãe vai lá desligar a água. Tá. Vou colocar um pouquinho mais. Olha só, gente, tá muito boa a minha. 10, maravilhosa. Muito boa, gente. Olha, a minha não tá mais grudando. Eu não vou pôr na mão, só vou pôr nas pontinhas do dedo. Pra Não vai que é numa dessa, né? Gente, eu não vou pôr mais água lubrificada. A minha já tá Muito ótima. boa. Ótima, maravilhosa. Agora Não a vou gente deixar vai- grudar na minha mão. Agora a gente vai misturar as duas. Pra É. tirar- Ó, Só essa que aqui tá- antes eu vou tirar toda a slime do meu pó. A minha tem mais cola do que slime no pote. Isso daí não tá bem. Olha aqui tá pura cola. Gente, eu não tô gastando, tá? Eu só tô reformando. Essa aqui ficou mais fluffy que a Ai, outra. gente, só vai... gente, a minha também ficou muito mais fluffy que a outra. Essa aqui tá mais grudentinha. Eu acho que duas slime tá ótimo. Duas não, uma bem grande. Que a gente vai misturar. Nossa, em comparação com a minha última, 10-0, né? Porque a minha última não estica. Olha, gente, essa daqui Tá também. dura. Não é essa que a gente fez, tá, gente? Isso aí é outra. Maravilhosa. Aqui ela fez. Então vamos juntar as duas. Eu abri a minha. Colocar essa outra. Gente, o tamanho. Ótima. Ficou maravilhosa. Então, gente, beijão e tchau. Tchau. Beijo. Ó.